Oi, galera. Que fala do engenheiro jogos e eu tô trazendo. Eu tô trazendo aqui mais um vídeo aqui pro canal. Eu vou hoje ensinar a fazer umas técnicas. Caiu a folha que eu vou ensinar. Hoje eu vou ensinar a fazer uma boquinha. Vou botar a boquinha na minha mão. Uma boquinha de pato. E opa! Caiu o negócio aqui. E um barquinho. O material é bem simples, porque é só um. Não precisa de dois, é só basicamente a folha. Não precisa nem de tesoura, não precisa. Vamos aqui, primeiro passo, a gente vai dobrar a folha assim. Assim. Aí, assim. A gente vai dobrar ela assim. Vamos lá. Nesse nada. Assim. É nesse nada, pela verdade. Vai ficar assim, se você fez certo. Pronto. Fugindo na cadeira aqui, parece. Enfim, você vai deixar essa parte aqui, tá? Essa parte aqui que é... Você vai deixar... Calma aí. Assim fica melhor pra vocês. Tá? Vou pegar essa parte aqui, que tá assim, essa parte vai virar para abaixo. E essa parte aqui, que é a parte da dobra, você vai fazer isso. Fazer isso daqui nos dois. Não precisa ser... Só tem que fazer assim, só que o meu não tá muito certinho, mas quando você for fazer, tenta fazer certinho, beleza? Vamos lá. Vou dobrar e mostrar pra vocês, mais fácil. Dobrar certinho. O segredo é esse, dobrar certinho. Quanto mais perfeito você fizer, melhor vai ficar a sua boquinha e seu patinho. Vai ser os dois em um vídeo. Depois disso, você vai... Essa parte que a gente deixou pra baixo, você vai pegar metade dela e vai pôr pra cima assim. Ficar assim. Só que é só metade, não precisa ser os dois não, tá? Metade. Assim. Vai fazer a mesma coisa com o outro. Só que eu vou mostrar com o outro que é mais difícil, que não tem onde você parar. Opa! Problemas técnicos. Vamos lá. Vai ficar assim, aí você vai pegar o outro lado. Aí vai ir dobrando até você ver. Até você ficar vendo essa pontinha. Você está assim. Você vai dobrando até chegar nessa pontinha, na pontinha que tá igual, dobrando igual com o outro. Eu vou dobrar aqui e vou mostrar uma melhorzinha pra vocês. Vamos lá. Vai ficar assim. Aí essa parte aqui é um pouquinho de ensinar, mas a gente tenta. Você vai pegar esse meio aqui e vai abrir ele assim. Assim. Fica bem assim. Você vai desamassar essas partes que estão meio amassadas, sabe? Então, você vai desamassar. Agora você vai pegar assim e vai juntar essa ponta daqui, que tá o dedo, com essa daqui de cima. Vai juntar as duas. Assim. Vai dobrando melhorzinho. Vai dobrando assim, deixando melhorzinho. Vai dobrar assim, vai ficar assim. Aí você vai dobrando melhorzinho, vai ficar assim.
Vai ficar desse jeitinho aqui. Um caso que pode acontecer que se você tiver, é sua pontinha ficar assim. Quando tiver assim, você pega esse daqui, vira pra trás assim, e pega a pontinha que tá assim, pega a outra pontinha, bota aqui e fecha. Se o seu aconteceu isso, você vai ter que fazer o que eu acabei de falar agora. Senão você não precisa fazer. Fiz bosta. Fiz um pouquinho de bosta aqui. Mas eu acho que não vai dar certo. Tô arrumando aqui direitinho. Tá, depois que você vai pegar esse meiozinho que tá aqui assim, você vai pegar essa pontinha e vai... Caramba, tá tudo errado. Vai pegar essa pontinha daqui e juntar aqui na pontinha. Que você vai pegar só metade, não precisa ser os dois não, é só metade. Vou pegar um pouquinho. A mesmíssima coisa com o outro. Vamos pegar aqui um pouquinho. Depois de feito com os dois, vai ficar assim. Assim. Você vai pegar esse meio aqui e vai fazer a mesma coisa que você fez naquela vez lá. Fazer a mesma coisa. Juntar essa pontinha com essa pontinha aqui de baixo. Fazer isso, botar aqui. Amassado, né? Vai ficar assim. Não vai ficar assim, porque o meu tá meio amassado, mas o seu deve ter ficado melhorzinho que o meu. É provável. Agora você vai. Esse é o truque que você vai fazer os dois. Se você quer fazer o barquinho, vai pegar essa parte aqui de cima e vai abrir ela. Sim. E aí, calma. Epa. E aí está o seu barquinho. Não ficou muito bom, porque o meu eu amassei ele sem querer um pouquinho. Não foi muito por querer. Mas vai ficar assim mais ou menos o seu barquinho. Tem uma pontinha aqui, assim, ó. Essa pontinha aqui. Não ficou meio amassadinha, mas não tem problema. Se você não quiser, se caso você não quiser... Também, deixa eu fazer. O daqui tá muito amassado, deixa eu fazer com esse daqui. Esse aqui, que eu já tinha pronto ali, de reserva. Como eu falei, o barquinho, você faz assim. Acabei de falar, na verdade. Você faz assim. Aí se você não quiser, você pega essas duas pontinhas e volta elas pro lugar onde elas deveriam ficar. Que era aqui. Aí se você não quiser o barquinho, quiser a boquinha, você vai pegar e vai dobrar assim. Vai dobrar assim. Ficando meio que um triângulo. Aí com esses dois negocinhos aqui, você vai pôr os seus dedos. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Sim. Os dedos. E aí está sua boquinha. Aí você pode usar sua criatividade para enfeitar ela por, sei lá, olhos aqui em cima, uma língua aqui. Como o vídeo é só ensinando, não é outra coisa, vai ser só isso aqui mesmo. E você também pode usar sua criatividade para fazer o barquinho com o que você quiser. Você usa lápis de cor, faz essas coisas aí. Mas acho que esse é um tutorialzinho que eu ensinei, é muito simples de fazer. Esse é o tutorial. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se tiver gostado, deixe seu like louco aí embaixo. Compartilha esse vídeo
pra todo mundo. Todo mundo mesmo. Todo mundo. E se inscreve no canal se você não for inscrito. Eu vejo você. Hoje ainda não. Mas vai ver o vídeo que eu vou postar. Que eu já postei, os vídeos que eu já postei. Tem vídeo de caneta Toad, tem vídeo de Angel of Stick, tem vídeo de. Qual é o nome mesmo? Ah, esqueci, desculpa. Tem vídeo de eu fazer uma shuriken gigante. Tem o primeiro vídeo que eu fiz aqui do canal que eu ensino a fazer uma shuriken. Tem esses vídeos aí pra você ver lá, dá like. Que se o vídeo da shuriken bater 5 likes, eu vou prometer que eu vou fazer uma shuriken maior que aquela. Maior, eu prometo. É isso, compartilha esse vídeo, se inscreve no canal se não for inscrito. É isso. Espero vocês dar like e eu espero vocês na próxima. Valeu, falou!